Bom dia, boa tarde, boa noite. Que Jesus possa abençoar a vida de vocês, gente. Estou começando o meu vídeo agora, são exatamente 3 horas. Nós tomamos café tarde, hoje foi o dia de acordar um pouquinho tarde. Tomamos café tarde. E o meu almoço hoje está assim, quase que completo, né? Já tinha de tudo que sobrou de ontem à noite. Eu só renovei um arroz branco. Só fiz um arroz branquinho. E a Thalita está aqui na churrasqueira, ó. Dá um oi, pessoal, Thalita. Oi. A Thalita está aqui. E a nossa churrasqueirinha, ó. Porque lá na casa da cidade eu tenho uma que é do fogão a lenha, né? Aqui eu não tenho, aí meu esposo fez essa aqui de chapa, ó. Olha que gracinha. Ele que fez essa aqui. E aí é tudo assim, igual aqui. Eu tô esquentando o peru aqui na chapa. Aqui é a linguiça que sobrou, nós tá assando a carne. E aqui tem linguiçinha, ó, que sobrou de ontem, que eu vou fazer. Eu vou fazer uma farofinha aqui pra nós, de linguiça que sobrou de ontem à noite. Vou esquentar o feijão. E ali tem costela. Eu vou virar a câmera pra vocês verem. Aí, ó. Aqui é a costela assada. Ainda tem um pedaço do peru aqui também, que eu já esquentei lá na chapinha ali. E a gente vai pôr esses pão de alho aqui também pra assar, ó. Isso é pão de alho. E vou fazer uma salada, renovar a salada tropical que eu fiz ontem à noite. Não gosto disso não. Gente, eu acho que hoje ela vai cumprimentar, vamos ver. Tá. Não, ainda não, gente. Ali tá minha princesinha 2. Olha, minha pincelzinha 2. Aqui nós estamos dando uma arrumadinha aqui. Meu esposo tá arrumando os negócios lá, viu, gente? Por isso que tá aquela baguncinha ali. Aqui tá minha filha Thaís. Também não gosta de aparecer, gente. Olha lá. Olha lá. É raro o dia que ela cumprimenta vocês, viu, gente? Mas a Thalita gosta. O meu esposo gosta. Eu gosto, né? Samuel ama falar com vocês, mandar um oi pra vocês, mandar beijo pra vocês. Quem sabe um dia ela vai resolver e mandar um oi, pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Que Jesus possa abençoar vocês. Gente, nosso dia já começou há muito tempo. Eu não mostrei porque nós estamos na correria. Mas nós já tomamos café. O que, meu amor? Eu também. É, meu amor, olha lá, gente, ó. Dá um beijo pro pessoal. Beijo gostoso. Nós, como eu estava falando, nós tomamos café. Vou mostrar só um pouquinho que sobrou. Pode começar. Aí, Thalita, cumprimento pessoal. Aqui, ó. Oi. Thalita vai fazer uma lasanha e eu vou fazer um nega maluca. Hoje é aniversário. Aquele dia eu não falei que ia fazer um bolo de chocolate, mas não fiz. Aí hoje eu vou fazer um nega maluca para aniversário da Thaís, minha menina mais velha, que está completando 30 anos hoje. E aí, o que sobrou do café, já guardei um pouco, já guardei queijo, tinha queijo ali, que eu já tô levando os trem. Esses pães aqui é os pães que eu sempre falo, né? Que eu congelo, depois eu tiro e coloco no forno pra gente comer fresquinho. Aí como sobrou aqueles ali, volta pro freezer também, de novo, né? Aí é umas frutinhas que nós comeu aqui. É, a irmã do meu esposo está aqui esses dias com a gente. É uma presença muito especial, né? Ali tá minha irmã Gilda.
comprimento. Olha lá que tá fazendo aniversário, gente. A máquina tá ali, ó. Eu vou adiantar um pouco de roupa hoje, porque tem muita roupa pra lavar. Então eu vou fazendo as coisas e colocando roupa na máquina. Ontem eu não gravei muito, mas tô continuando o dia de hoje. Então, vou fazer ali a minha receitinha do meu nega maluca que eu faço. Vamos acompanhando. Aí, gente, esqueci de mostrar minha potoquinha 2. Potoquinha 2. Ih, tô nervosa. Ah, tô nervosa, vovó. Tô nervosa, vovó. Olha o pessoal. Manda um beijo pro pessoal. Ah, beijo gostoso. Olha a outra lá, ó. A potoquinha 1. Potoquinha 1. E a potoquinha 2. Potoquinha. Beijo gostoso, gente. É bonito demais, não é, gente? É bom demais ser vó. Fala aí nos comentários, é bom ser vó ou não é? Pessoal, prosseguindo aqui o nosso dia, a Thalita está fazendo a lasanha. E fala pro pessoal aí, Thalita, qual que é o molho branco? O que, que você pôs? Que eu coloquei 1 litro de leite, 3 colheres dessa conchita de farinha. Aí eu coloquei aqui agora aqui pimenta do reino e sal a gosto. E pimenta do reino a gosto também. E agora mexer até dar o ponto, né? Dá a liga agora. Aí lá ela já... Vou foguei. Mostrar pra vocês. Pode falar, então. Já foguei já a carne moída. Aí lá eu coloquei 1 quilo de carne moída. É, colorau. Pimenta de cheiro. Sal. É, cebola. Alho. Só, né? Chimichurri, você pôs? Ah, chimichurri. Chimichurra ou chimichurri? Chimichurri. Chimichurri. Não falar chique, não. Chimichurri, é só o chimichurri. É, sim. Vou lá mostrar pra vocês, gente. Aí, pessoal, aqui, ó. Aqui é o molho vermelho, ó. Ela já afogou aqui. Aí tinha sobrado uns tomates picadinho. Eu joguei aqui agora, aqui tá acabando de... Mas aí, que molho bonito. Que a Thalita sabe cozinhar, gente. Cozinha muito bem. As duas filhas minhas. Graças a Deus sabe cozinhar bem. A Thaís, segunda-feira que eu fui lá pra casa, ela fez um macarrão, nota 10. Ah, aquele ali é um pouquinho da jubeba que eu trouxe lá de casa, ó. Agora mesmo vou acrescentar mais um pouquinho de água. Pra não ficar um molho seco. Porque o molho da lasanha não pode ficar tão seco. Tem que ser um pouquinho molhadinho. Aí esse ponto aqui, ó. Aí até o molho branco ficar pronto. Agora eu vou ali fazer o bolo. Gente, o molho branco, ele ficou um pouquinho duro. Aí nós estamos acrescentando creme de leite, viu? É, o creme de leite sempre vai no molho branco. Aí se ficar ainda duro um pouquinho, acho que aquela medida ali, ó, que eu pedi pra Thalita pôr, ela foi muito. E aí se ficar grossa, aí nós pega e vai acrescentando aos pouquinhos o leite. Que aí ela vai chegando assim no ponto. Pode falar que você aumentou. Gente, ó, pra completar aqui a receita aqui do molho branco, aumentei 1 caixinha de leite, de creme de leite. Uns 300 ml de leite. É, agora eu vou acrescentar um pouquinho aqui de queijo. Que é o verdadeiro molho branco, né? Tem que pôr queijo. Vou só um pouquinho pra dar uma liga. O queijo, pessoal, pode ser qualquer um. Pode ser o queijo Minas, é, meia cura. Pode ser o queijo prato. Pode colocar ele também. E também o queijo parmesão. E aí esse aqui que nós estamos usando é a mussarela, queijo mussarela. Olha lá como é que fica cremoso. Às vezes quando eu não tenho os ingredientes tudo, aí eu faço o molho branco comum. O comum vai leite, maisena,
vai ou maisena ou farinha de trigo, tanto faz. E vai uma colher de sopa de manteiga, pimenta do reino. E esse é o simples, quando não tem os outros ingredientes. Eu já fiz vários molhos brancos só com esses ingredientes. Aí quando eu não tenho os ingredientes que eu vou precisar, sabe o que, que eu faço para ele ficar gostosinho? Eu refogo o alho com um tempero a gosto e o sal e coloco o molho. Aí eu coloco os ingredientes que vai no molho e vou mexendo até dar o ponto. Quando eu não tenho os outros ingredientes, porque aqui, ó, igual a Thalita fez aqui, ele já vai dar aquele gosto especial, gente. Já vou começar a montar lasanha. Primeiro eu vou começar pelo molho de carne. Eu gosto de fazer sempre uma caminha aqui pra formar o macarrão, né? A gente só deu uma pré-cozida nele. Aí eu gosto de completar tudo aqui. Depois vai colocando os ingredientes, vou montando as camadinhas da lasanha. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como vai ficar a lasanha aqui, tá? Esse aqui dá pra pôr o macarrão mais inteiro, mano. Oi? Esse aqui dá quase pra pôr o macarrão inteiro. Tá, essa por é a própria parte. Fazer a Pessoal, já estamos finalizando. Essa é a última camada da carne moída. Aí a Thalita vai acabar de completar aqui e ela vai mostrar pra vocês. Meu nega maluco, mas eu dei uma paradinha aqui pra mostrar pra vocês a minha receita. Ela vai, ó, 240 ml de óleo. Eu não coloco cheio, eu coloco até aqui mais ou menos, ó. Faltando mais ou menos, aí, o dedinho, ó.
Como é que chama esse dedinho aqui? Do demidinho. Midinho? É midinho, né? Ela falou que é o midinho. É o midinho, mãe. É... Você mede ele pra diminuir do óleo. Não põe ela muito cheia, não. E duas de chocolate, pode ser o chocolate puro, o cacau puro. Eu uso esse aqui, eu gosto de usar o Nescau. Ah, o Nescau não vai me dar nenhuma gratificação, mas eu gosto dessa marca, sabe? Pra quem não... O Todd eu não aconselho. Eu não aconselho usar o Todd pra fazer o bolo, quaisquer bolo de chocolate. Ele não fica com uma cor boa. E coloco uma xícara de sopa de maisena. E coloco, para uma medida, eu coloco quatro dessa aqui de... Quatro xícaras de 240 de farinha de trigo. Só que eu não bato aqui. Aqui eu estou batendo só o óleo, quatro ovos, o Nescau e o óleo. Só esses três ingredientes. E o açúcar. O açúcar vai uma e meia. E o leite, né, mãe? É, e o leite. O leite vai duas. Duas dessa aqui, ó. Acho que deu pra entender, né? Duas de leite de 240 ml. Uma e meia de açúcar. De preferência, o açúcar refinado. Quem não tem açúcar refinado, pode bater no liquidificador. O açúcar pra ficar mais fininho. E uma colher de sopa de maisena, uma e meia de o Nescau. Eu só gosto de usar esse aqui, gente, ó. Não vou ganhar nada, mas vou fazer a promoção, porque coisa boa a gente tem que mostrar. Promoção não, propaganda. Promoção não, propaganda. Coisa boa a gente tem que mostrar, gente. Porque pra quem não tem o chocolate, o cacau puro, faz esse aqui, usa esse aqui, substituindo o cacau puro. E duas de leite e quatro de farinha de trigo. Agora eu vou terminar aqui, finalizar, porque a Thalita vai fazer para mim o recheio branco, que vai o coco, leite moça e o açúcar. E depois a gente vai fazer o chocolate, o de chocolate, a calda, e vamos finalizar. Aí eu mostro para vocês no final. A lasanha já tá assando, gente. Pessoal, quando eu faço bolo de chocolate, eu não gosto de untar com a farinha de trigo. Eu unto com o chocolate mesmo, ó. Ao invés de eu colocar, eu passo óleo ou passo margarina, mas na hora de jogar farinha, ao invés de farinha, eu jogo o chocolate, tá vendo? Tá untada com chocolate mesmo. Assim eu faço com o bolo de fubá. Quando eu faço bolo de fubá, eu unto a farinha, a forma com o fubá. Aí é só o bolo tradicional, que é o bolo de farinha de trigo, que eu ponho farinha de trigo. Eu sempre ponho o certo. De fubá eu unto com o fubá. De chocolate eu unto com o chocolate. Bom, pessoal, lá eu bati os ingredientes, aquele do primeiro que eu falei pra vocês, e aqui, ó, eu coloquei a farinha de trigo, a maisena, uma colher de sopa de maisena e uma colher de sopa de pó royal. E agora eu tô mexendo aqui, eu vou mexer bem aqui com, acho que é fouet. Aí eu tô colocando aqui, ó, vou colocar aos pouquinhos, ó. E vou mexendo de leve. Bom, pessoal, ó. Olha como é que tá a massa. Deixa eu pegar o desenho da Esté pra cá, que senão ela vai acabando cair. Bom, pessoal. Aqui, ó. Tá vendo, ó? Olha como é que a massa fica bonita, lisinha. Eu não gosto de bater, viu? A farinha de trigo. E outra coisa também, eu gosto dessa farinha que eu uso, dessa marca, porque é uma farinha que me surpreendeu. Foi uma vizinha minha que me indicou essa farinha. Desde então, nunca mais eu troquei por outra. Eu tava usando esses dias Sol, porque eu queria acabar com ela para não desperdiçar. Mas, ó, olha que massa bonita.
Ah, e lembrando também que a... o óleo, se vocês quiserem usar o óleo girassol para fazer esse bolo, ele fica melhor, viu? Com o óleo girassol. Então agora já vou passar. Eu já liguei o forno a 180 graus. E já vou pôr pra assar. E agora mesmo a gente mostra ele assado e antes de colocar os recheios. Pessoal, olha aqui, ó. A lasanha já tá pronta. Minha mãe só tá terminando de fazer algumas coisas pra nós almoçar, né, mãe? Tá molinha? É. Já estamos finalizando, gente. O bolo tá assando. E aqui é a Jubeba, que eu trouxe aquele dia lá de casa. Deu um pouquinho. Porque eu tinha feito um pouquinho no arroz, que eu gosto quando afogo o arroz e coloco. Aí deu um pouquinho, mas aí, mas só que lá em casa eu já tenho com cheiro. Eu vou até trazer ela. Olha lá, minha irmã. Ai, tia Gilda. Falou oi, tia Gilda. Tia Gilda. Tia Gilda. Um dia ela fala um oi. Um dia ela vai falar oi pra vocês, né, tia Gilda? O coração vai quebrando, tá? Né, tia Gilda? Tia Gilda, Gildinha, Gigi, Gildinha. Fala oi pro pessoal aqui, tia Gilda. Ih, tia Gilda tá pra lá, tá chué. Prontinho, né, mãe? Só esperar agora a liberação do almoço.